Bom dia, turma! Bom dia! Todo mundo lembrou da redação que eu pedi pra fazer durante as férias? E aí, quem vai ser o primeiro? Fabinho! Ah, não, professora. Eu posso só entregar. É, ficou grande. Ué, a gente tem todo o tempo. Minhas férias. Fabinho! De pé e mais alto. Minhas férias. Minhas férias foram as piores férias do mundo. Eu quero esquecer elas até o final da minha vida. Tudo começou no trabalho do meu pai. O meu pai trabalha numa empresa séria, mas muito séria. Claro, senhor Thaís. A entrega tá garantida. Não, o escritório vai dar uma paradinha pro Réveillon, depois... Isso. Não, depois volta. Pode ficar tranquilo que vai chegar, tá? Foi, Lima. Olha só que parada maneira, presta atenção. Você me interrompeu pra mostrar isso. Quer saber como é que eu faço? Não, não faço questão, não. Olha, você tá tenso, cara. Tá acontecendo contigo? Todo mundo se divertindo, pessoal dançando aí, pessoal animado pra caramba. Você desse jeito aí, há mais de 6 horas já, ó. Não, seu relógio tá errado, são 5 horas. Porque alguém adiantou. Eu que adiantei. Aliás, todo ano eu que adianto o relógio. Todo mundo sabe disso, lembra? Todo mundo já sabe, é? Tá bom, deixa isso pra lá. Eu vim aqui pra fazer uma proposta pra você e recusar. A proposta é maneiraça. Eu arrumei uma casa de praia pra gente passar o final de ano. Obrigado, eu vou pra Búzios, vou ficar na casa da minha cunhada. Não, mas a casa é a melhor casa da região, cara. Samepal, boa tarde. Oi, Bárbara. Ih, a bruxa. É a bruxa. A bruxa, você tá pegando a bruxa. Presta atenção aqui, ó. Sai pra lá, Lina. Ali, ó. Promoção? Pois é, São Paulo me espera. Uhul. Olha, parabéns, Bárbara. Você vai fazer falta aqui. E você já sabe quem é que vai entrar no seu lugar? Não. Já pode ir pensando na decoração dessa sala. Você é o novo gerente. Muito obrigado, Bárbara. Mas com tanta gente com mais tempo de casa do que eu, mais bem preparado do que eu... Vamos ser francos, Alê. Só tem imbecis aqui dentro. Mas parece que esses imbecis gostam de você, né? Não, eu não tenho certeza se eu sou muito querido por aqui, não. Mas quem liga pra ser querido? Gerentes não nascem pra ser queridos. Eu até acho, que me chamam de bruxa aqui dentro. Você já ouviu alguma coisa? Nunca. Amanhã mesmo eu tiro as minhas coisas e te passo as pendências por mensagem. Fica atento. Deixa comigo. Ah, só te peço uma coisa. Que mantenha em segredo, pelo menos, até o ano que vem. Com certeza. Segredo total. Feliz ano novo. Oi, Alexandre. Oi, Rocha. Dando feliz ano novo pra bruxa. O que vocês estavam conversando? Sobre trabalho, o que mais podia ser? Sobre o babado mais bombástico do ano?
tem uma secretária, uma atriz de São Paulo, que o Borges, a filial de Belson, tá pegando. Que contou pra ele, que contou pro Soares, lá da filial de Vitória, sabe? Então, me contou que a bruxa tá indo pra São Paulo. Tá sabendo de alguma coisa? Não, Rocha. Bom, se tu souber, tu fala uma coisa pra mim, tá? Eu tenho 15 anos de empresa e eu vou ficar putaço se alguém passar na minha frente. Deixa eu falando sozinho. Oi, amor, tudo bem? O que foi? A Roberta excluiu a gente da viagem pra Búzios. O quê? Por quê? Mas hoje? Não, por quê? Porque o imbecil do Tadeu só ficou sabendo hoje que a gente ia viajar e ele não quer que a gente viaje com ele. Ele não esqueceu que eu apontei uma faca pra ele. Não apontou, não. Você cortou ele. Furei. É bem diferente. E depois foi uma furadinha. De... É, um furinho. Eu tava de TPM também, Alexandre. Não se esqueça disso. Ah, e o que que é também, Alexandre? Você vai ficar me julgando agora? Calma, Renata, calma. Desculpa, não. Mas você não tinha pedido desculpas a ele? Ele não tinha aceitado? Eu pedi? Eu mandei mensagem pelo WhatsApp. Ele não respondeu? Ele... Não, não respondeu. Mas eu tenho certeza que ele viu. Porque tinha lá aqueles dois disquinhos azuis. Amor, vamos fazer o seguinte. Depois a gente conversa sobre isso. A gente pode fazer uma lentilha, passa ano novo em casa. Eu não vou ficar num feriado de Réveillon trancafiada dentro de um apartamento cozinhando lentilha com três crianças. Amor, como é que a gente vai conseguir uma casa na véspera da véspera do ano novo? Tá tudo lotado. Se vira! Amor? Ô, Lima, eu queria falar contigo um negócio da casa. Agora? É, não, tudo bem, agora não, eu vou dar uma esperada aí. Pode falar. Não, mas eu espera aí. Chega aí, Ale, vem cá. Fica tranquilo aí. Aproveita o momento, dá uma olhadinha aqui. Ô, só um momento, tu espera aqui. Foi o meu ou foi o seu? Foi o seu. O meu, é? Caramba. Vejo no quê? Ah, Thiago. Fala aí, Tiagão. Tranquilo no mamilo? É, como é que é? Você tem vaga na casa? Eu já falei que tem vaga na casa. Não, não tem vaga, não. Eu quero a vaga. Alessia, você tá ficando maluco? Você falou que não queria, não, cara. Não, mudei de ideia. Agora eu quero a vaga. Não, termina esse negócio. Você tem que decidir, cara. Ah. Pô, eu já falei pra você que a casa é cara, o aluguel é caro. Eu tenho que... E a casa é top de linha, manja. Não, eu sei. Eu tô não, cara, não. Eu sei, tu já me falou isso. A casa tem piscina, tem churrasqueira, tem campo de golfe, não, tem... Não, tô entendendo. Campo... Eu quero saber onde é que ela fica. Ah, eu não sei onde é que ela fica. Não lembro o nome da cidade agora, não. É perto de Búzios? Búzios? Dá pra ir de Uno. De Uno? Uno pé, um no outro. É pertinho, dá pra tá ir bom, a pé. Então fecha comigo, eu pago antecipado. Tá pagando antecipado? É. Então peraí. Ô, Tiagão, você rodou, irmão, dançou. Depois eu te explico melhor. Tá bom, um abraço e um beijo, só se for da família. Valeu, tchau. Olha só, negócio fechado então, né? Fechado. Então aperta aqui. Fechado. Opa, não vou, não... Não tô bom agora. Leva uma lembrança do amigo. Que isso? É eu, hein? Não, não vou não. Tá bom. Opa, foi o meu ou foi o seu? Perdeu a sensibilidade, Nelly. Já no dia seguinte, a viagem começou a dar problema. O Lima? A gente vai viajar com o Lima, Alexandre. Cavalo dado não se olha os dentes. Prefiro viajar com o cavalo. Fabinho, bebê latininha, fora da rua. Lima é gente boa. Sim, acontece que aquela mulher dele, a Jussara, é uma fingida, Alexandre. E eu detesto gente fingida. Ainda bem que eu consigo disfarçar. Ah, tá, por favor. A casa presta, pelo menos? Ah, é boa, enorme. E vai dar até pra gente tirar um tempinho pra gente. Aí, Alexandre, tá embossando a viga com a patroa, né? Oi, crianças.
Oi, tio. Oi, Jussara. Fala aí, Ali. Bom? Lima, esse carro não é da empresa? Fica quieto, parceiro. Eu peguei esse carro emprestado pra gente poder viajar. Não tem nenhum gerente que tá sabendo disso e não vai ser você que vai me dedurar, né, Ali? Pô. Não, claro que não. Bom dia, Jussara, querida. Oi. Agora eu não entendi pra que tanto ventilador, hein? Você tá sabendo pra onde você vai, Renata? Você vai pra praia. Praia é calor. Por isso que eu tô levando ventilador pra mim. É melhor vocês levarem ventilador pra vocês. Amor, a gente tem ventilador? Agora eu não entendi tua pergunta, Alexandre. Lá na casa não tem ar-condicionado? É, Lima, a casa não era perfeita? A casa é ótima. A casa é sensacional. É uma casa rústica, né? Rústica? Que papo é essa de rústica? Não, amor, é normal esse tipo de casa rústica em Búzios. Não, não é Búzios, não. É Maringuaba. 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 Que merda é essa de Maringuaba? Que lugar é esse, Alexandre? Entre Maringuaba Grande e Maringuabinha. Ali na Meiuca, ali, né? Pertinho de Búzios, né? Uma horinha de carro. Ah, tô brincando. Tá brincando? Ele tá brincando. 55 minutos. 55. Ah, tranquilo. 55. Vem aqui, Alexandre, só um minutinho. Ainda dá pra desistir? Pra que que chamou ela pra ir? Eu não vou, já chamei ele. Eu paguei adiantado. Eu mereço. Cala a boca! E quem mais vai? Não sei, o Lima convidou meio mundo lá do trabalho. Alexandre Salomão, quem diria? Viajando com a plebe. Fez promessa esse ano, vou fazer caridade pros pobres. Na verdade, eu só prometi não me aborrecer com bobagem, Rosa. Oi, Vanete. Oi, Renata, tudo bom? Tudo bom? Que barriga linda! Tá de quanto tempo? 8 meses. É assim pra qualquer momento, qualquer minuto. É, mas meu pai já me ensinou a fazer um parto de emergência. É isso aí, minha filha. Vai que o Rochinha decide vir mais cedo. Estamos preparadíssimos. Uau, então podemos ter emoções? Ideal pra relaxar num feriado. Eu também tô a flor na pele. Aí, pessoal, o Diguinho falou que vai depois. Agora é partiu praia! Uhul. Vamos lá, vamos família lá. Família Sabepau. Oh! A nossa viagem começou bem. Cheia de alegria, que durou pouco. Mãe, falta muito. Fabinho, meu filho, você já perguntou isso 20 vezes. Não irrita sua mãe. Eu já estou irritada, Alexandre. Renata, meu amor, você vai voltar a trabalhar na revista quando? Alexandre, se você não gosta de falar do seu trabalho, eu também não quero falar do meu. Mãe, posso te fazer uma pergunta? Pode, tia. Falta muito. Eu já respondi pro Fabinho. Mas não respondeu pra mim. Tá! Vai demorar! Vai demorar muito! Agora todo mundo quieto! Ok? Peraí, eu não perguntei nada. Ai, meu pai. Pergunta, Bebela. Pergunta. Posso comprar um sacolé? Eu também quero! Não tenho sacolé nenhum! A gente não sabe de onde vem esse sorvete, quem fez, que água eles usam. Tem que ser muito burro pra tomar um troço desses. Eu acho que vai demorar um pouquinho. Meio engarrafado, né? Tá achando, Lima? Faz 2 horas que eu não sinto minha bunda. Ah, também não é assim, tá só um pouquinho parados aí, ó. Tá pior que se a gente tivesse em coma. Aê, paiê. Comprou outro sacolé? Outro? Larga de ser olho grande, Pitoco. Tu já tomou um de manga, de abacaxi? Esse é o terceiro. Lima, se esse garoto não parar, eu vou começar por ele. Ô, Pitoco! Ô, mãe, tem sinal de Wi-Fi por aqui? Tem. Não é daquela bananeira ali? Naquela bananeira que tem sinal de Wi-Fi. Sabe qual é a senha? Não. Não me enche o saco! Escreve tudo junto. Ei, calma, peraí. Chega! Eu, hein? Criança não tem que ter celular, criança não tem que ter joguinho. Na sua idade, eu tinha piolho. Calma, minha fofolete. Pior do que tá isso aí, não vai ficar, não. Ai! Não me chama de fofolete. Mãe! Ô, pai, eu acho que o Pitoco vai vomitar. Eu? Um saco de elástico, viu? Oh.
E meu menino, como é que tá? Olha o biquíni! Olha o biquíni aqui na minha mão, tem promoção! É um biquíni pra gatinha? Como é que é, palhaço? Um biquíni pra gatinha? Que gatinha, menina, tem 15 anos! Sai daqui! Tem azul, tem amarelo! Pai, pai, daqui! Pai! Pega o pedófilo! Pai! Quer ver, eu gostei! Quer ver o quê? Gostou. Minha filha, pensa um pouquinho. Meio da noite, cara vendendo biquíni pra gatinha. Porra, se larga na certa. Você tá viajão. Você tá viajão? Vim te salvar tua vida. Bem, Alexandre trocou de carro de novo. Deve ter ganhado aumento. Eu vi ele conversando com a bruxa. Eu tô há 15 anos naquela empresa. Ai, Rocha, vejo... vira o disco, por favor. Desculpa. Já paciência. Que água é essa aqui? Ih, não tá mesmo? Estourou a bolsa! Meu filho vai nascer! Não é nada, Rocha! Meu filho vai nascer! Meu filho! Pega a toalha aqui, só que da bolsa! Meu filho vai nascer! Tá nascendo! Respirando que nem cachorrinho. Cachorrinho, respira! Cachorrinho, o quê, Rocha? Eu vou morder você! Tem bolsa estourando coisa nenhuma! Ih, gente, que amolação! E essa água toda? Ah, é da minha garrafinha aqui que abriu, agora que eu vi, aqui, ó, aberta. Bom, pelo menos você já viu que a gente tá preparado, né? Ô, mãe, eu zerei meu jogo. O que que eu faço? Eu também já zerei minha paciência, Fabinho. Não tô perturbando ninguém. Pai, me empresta seu celular pra jogar um joguinho? Filho, o celular do papai é só pra trabalho. Não dá pra emprestar. Eu tenho que ficar sempre em contato com os colegas do trabalho. Ale, você tem uma lanterna pra emprestar aí? Pra quê? Tô precisando colocar o kibe pra escorregar no toboágua. Hã? Enforcar o pescoço da jiboia. Quê? Oi? Pra levar o homem do interior pra conhecer o litoral. Ale, eu não tô entendendo o que você tá falando. Ele quer cagar, Alexandre. Eu tava poupando as crianças, né? A gente já tinha entendido também. Não tem lanterna, não. Leva seu celular. Não dá. O Pitoco acabou com a bateria todinha jogando um Conde Crush. Onde quê? Conde Crush. Não, é melhor eu ir com você. Então, sem querer abusar, você não tem papel higiênico aí, não? Papel. Demora muito não, que o bico do urubu já tá beliscando a cueca. Rapidinho. Arriscado pra todo mundo. Não dá pra segurar, não? Não, meu irmão. Ainda bem que eu tenho controle sobre o meu franzidinho, que não tava dando pra segurar, não. Ilumina aí, ilumina aí. Você vai entrar nesse mato aí? Eu não consigo fazer em qualquer lugar. Eu preciso de um pouco de privacidade e conforto, que é pra dar uma relaxada no girassol. Tá. Pô. Alô? Clareia aí, irmão! Oi, Bárbara, como vai? Recebeu minha mensagem? Tava vendo agora. Pode falar, o que houve? A matriz quer um corte de pessoal pra depois do feriado. Como assim? Mas podia ter falado antes. Vai afinar, Lê? Não, claro que não. Relaxa, é só escolher alguém e mandar embora. Mas como é que eu vou saber quem é que eu vou demitir? Não sei. Escolhe quem fizer mais merda. Aí, Lê, valeu, irmão, valeu. O bagulho tava doido, compadre. A terceira perna saiu esmerilhando, cuspindo faísca. Tu tinha que ter visto, irmão. A viagem ainda demorou mais 9 horas depois daquilo. Quer dizer, eu dormi. Isso é só o que eu me lembro. Aqui, chegamos aqui. Você não tá carregando o trabalho, não. Vai devagar, tá merda. Bom, pessoal, pelo amor de Deus, não vamos se deixar levar pela primeira impressão. Valeu. E nem pela segunda.
primeira? Fala aí. Tem uma pichação no muro ali que tá dizendo que CR teve aqui. É comando roxo, é que nem comando vermelho, só que é muito pior. Porque os caras são bravos mesmo, quando é em cima de pichar muro, eles picham mesmo. É, mas picharam aqui dentro. Ah, que merda! Gente, olha só. É só dar uma ajeitadinha que essa casa vai ficar lindaça, pô. Ah, e quem é que vai dar uma ajeitadinha, Lima? O Luciano Huck? Ou o Celso Portiolli. Adoro o Celso Portiolli. Mas, Renata, eu não tô entendendo qual é o seu problema com o meu marido. Eu adorei a casa que ele alugou. O que é, Jussara? Calma, por favor. Por favor. É perturbador? Ah. É. Ah, é. Mas que deu o senso de aventura. É isso aí, Rocha. Nós somos uma equipe, não somos? Uou! Vou pegar as malas. Ah. Alexandre, vem comigo. Eu quero ir embora agora, Alexandre. Se você for hoje, amanhã faz um dia, Renata. Eu não tô entendendo. Recalma, por favor, dá uma chance. Tranquila, ainda. Opa, maravilha, churrasqueira. Aí eu vi vantagem. Melhor parte da casa pra mim, sabia? É, já tô até vendo a maminha chorando na brasa. Ah, o quê? O que que tem, garoto? Anões? Que anões são esses? É Dunga, feliz, zangado e nervoso. Eu sei os nomes. A questão toda é que eu tenho pavor de anão de jardim. Adoro um anão. Eu acho até que eu tô na Disney, né, Nando? Ô, gente, por que a água da piscina é verde, hein? É porque verde é a cor da natureza, né, comadre? Mãe, você entra na água verde? Não! Nunca! Never! Tirinha, eu tenho certeza que o bicho-papão mora aí dentro. Eu acho que o bicho-papão morreu lá dentro. Isso mesmo. Então a gente mantém posição, porque se a gente avançar um pouco mais, é capaz de acharmos um cemitério índio aí dentro. Opa, parquinho! Volta aqui! Vai! Chico quem? Chikungunya. Ai, esse. É de Chico com a de febre amarela. Ai, eu tô passando mal. Pessoal, pelo amor de Deus, esse lugar é o paraíso. Ai, alguém me ajuda. Gente, essa casa é sensacional. Aí, cadeira de balanço, tem televisão, 3 em 1. Revista aqui. Tem revista, Renata, aí. Ah, nossa! Não sabia. Os Mamonas morreram. Ai, eu gostava dele. Só vê isso aqui, Vara. Só vê isso aqui. Ai, menina, falar um negócio pra você. Tinha tesão nesse Dinho. Como é que é, Jussara? Não, eu tô dizendo que eu... admiração. Admiração, né? Do talento. Talento. Ah, eu sabia. Não tem sinal de celular aqui em lugar nenhum. Ó, eu avisei que essa casa era rústica. Rústica é o cacete, tá? Isso aqui é um museu. Tudo que não se quer mais em casa, a gente traz pra cá. Menos, Renata, por favor. Deixa, Lima. Deixa isso pra lá. Sabe por quê? Porque tem gente que se sente melhor do que os outros. Não, não é nada disso. Eu não tô falando contigo. Toma! Bem feito. Ô, Limeira. Acabei de verificar. Só tem 3 quartos pra todo mundo. Pois é, eu acho que dá e sobra, né? Não dá nem sobra, animal. Você esqueceu que o Diguinho tá vindo pra cá também? Gente, pelo amor de Deus, tô criando um problema à toa. Essa casa é maravilhosa, né, gente? Maravilhosa. Maravilhosa. Tem tudo que a gente precisa aqui. Tem. Sabe o que a gente pode fazer? Coloca um colchão do lado do outro, vai ficar até mais divertido, sabe? A gente pode dormir juntinho, dar um cruzo, né? Não dá! Chega! Dormir juntinho é uma merda! Coitado. Você sabe o que é divertido, Lima? Divertido é ir pra casa da minha irmã, em Búzios? Divertido é ir pra um hotel 5 estrelas? Qualquer lugar que tenha alguma porra de um sinal de celular. Qualquer lugar que não tenha inseto, mato, pó ou anão! Anão? Quando você viu o anão? Foda-se o anão! Renata, vem comigo. Vem comigo. Eu pensei. Não. Ai, meu Deus. Peraí. Arrebentou o nervo asiático. Um remédio. Esse marido dela é um lesado. Renata, calma. Porque você está estragando a nossa viagem. Ah, eu? Por acaso, então, fui eu que trouxe a gente pra esse puxadinho do inferno com esses seus amigos idiotas? Fala baixo, eles podem ouvir. Já ouvimos. Na boa, Renata, nós já ficamos em casas de praia pior do que essa. Ah, sim, Alexandre. Há 20 anos atrás, quando a gente surfava, transava, fumava uma maconha. E hoje em dia, nenhum cigarrinho decente eu posso mais. Eu só te peço que, por obséquio, você não distrate os meus colegas. Ah, e por quê? Por causa da promoção? Não. Eu vi no teu celular. Shhh.
Fala baixo, isso é segredo. Por quê? Porque eu vou ter que demitir um deles. Sério? Sério. E com certeza vai ser o Lima, né? Caramba, essa Renata é muito mal amada. Como é que pode, cara? Oh, pelo amor de Deus, fica indignado. O Alê tem que chegar junto ali, dar uma envernizada nas entrefolhas dela pra ver se ela relaxa. Como é que pode? Pensa bem, como é que pode a mulher falar mal de uma casa bacana igual a essa? Essa casa é uma merda, né, Lima? Como é que é? Você já fez várias cagadas, mas essa daqui é de arregaçar a boca do funil. Não tô entendendo. Você falou que isso aqui parecia até a Disneylândia. A Disneylândia dos infernos. Satanás, capeta, qualquer Disneylândia. Tu era o pateta que fica lá rodando. Como é que ia fazer, Lima? Ah, já entendi. Isso é amor. Tá defendendo o maridão, né? Que amor o quê? Você acha que eu vou dar mole pra aquela barata descascada da Renata? Que isso? Ah, eu, hein? Meu Deus. O que tá empurrando? Vai, vai. Eu tô indo. Bom, Lima, Jussara, aproveitar, enfim, que tá todo mundo aqui reunido. Eu queria pedir desculpas, porque eu realmente me estressei um pouco. E, no final das contas, essa casa não é uma casa tão ruim assim. Eu já vi casas piores, com certeza. Na África, por exemplo, eu acho. Tá desculpada. Tá desculpada o que é isso lá? Desculpa, Lê. É o que que é, calma, Jussara? Calma, calma, gente. Calma, não, calma, ela tá... Calma, calma. O negócio é o seguinte, gente. Que essa casa é uma porcaria, todo mundo já sabe. Ah, sim. Agora, se a gente der uma limpeza, se a gente se unir, pode ficar legal. E se a gente fizer tudo rapidinho, dá até pra pegar uma praia ainda hoje. Aí sim, senti firmeza. Equipe Samepal em ação! Era uma casa muito engraçada. Não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia entrar nela, não. Porque na casa não tinha chão. Chão que eu prometo com a dignidade. É nas coisas simples que mora a felicidade. Sonho em manter minha família por perto. Porque pra gente ser feliz eu só preciso. Era uma casa muito engraçada. Não tinha teto, não tinha nada. Ninguém podia entrar nela, não. Porque na casa não tinha chão. Ok, tribo Samepal, cá está a divisão dos quartos. Eu e Vanette ficaremos com o único quarto com ar-condicionado. Por quê? Porque nós estamos grávidos, Alexandre. O menino precisa de conforto, Alexandre. O seu filho ainda está dentro da sua mulher. Tem mais conforto que todo mundo. Nem pensar, Rocha. Nossa, pensar. Calma, não. Falta de sensibilidade. Não queria saber. Não, Alexandre, não tem problema. Meu amor, a gente fica no quarto em frente ao banheiro. Sério? Você não se importa? Claro que não, imagina. A Vanette está grávida, ela merece. Ai, que fofa, gente. Obrigada. Imagina. A voz da sapiência feminina. Podemos continuar, seu Alexandre? Jussara, Limeira, vocês ficarão com o quarto ao lado da cozinha. Ai, pra mim eu acho ótimo, porque eu sempre acordo de madrugada pra beber uma aguinha gelada. Ah, você vai atacar a geladeira. Você vai atacar a geladeira? Por favor, gente, é sempre isso. Ai, desculpa, eu fico nervosa. Respeita aqui, ó. Relaxa, ok. As crianças ficarão na sala e o Diguinho, quando chegar, ele ficará no quarto, no final do corredor. Eu sei que tem as caixas com as comidas velhas lá, né? Os enlatados. O Alexandre vai tirar e o Diguinho pode ficar confortável lá. Mas acontece que ali, Rocha, não é o quarto. Ali é a dispensa. Eu sei, mas o Diguinho é baixinho e ele tá solteiro. Ué, gente, o Diguinho separou? Separou. Ele descobriu que a mulher dele tava colocando ovinho no mato. É o quê? É, e assim, ele descobriu que ela tava fazendo um serviço sem nota, personal trainer. Uma pira. Coitado, coitado. Serviço sem nota? Deve estar arrasado, né? Ah, você não tá muito arrasado, não, que eu fiquei sabendo que ele já tá pegando uma novinha. Mais nova? É. Nossa, acertou na milhar ele. Meu amor, vamos botar...
botar as malas no quarto? Ok, vamos lá. Eu também vou. Vamos, mãozinha. Vem cá, por a... dá licença. Por acaso você tá me chamando de mala? Já poderia me chamar de mala? Não, você não é mala. Você é meu contêiner do amor. Contêiner é tua mãe, que é contêiner. Contêiner do amor. Vou te denunciar na Lei Maria da Graça, se continuar me batendo. Uma jantalha. Renata. Oi. Muito obrigada pelo quarto. Foi muito gentil. Imagina. É o seu momento, meu amor. Filhote. Beijo. Orgulhoso de você por ter cedido o quarto com ar-condicionado para ela. Que isso, Alexandre? Eu já vi. O ar-condicionado tá quebrado. Grande Diguinho, conseguiu achar. Pô, Lima, longe essa casa, hein? É longe, mas é boa, irmão. Para abrir para você. Diguinho, como é que você conheceu ela? A Ellen estuda medicina e ela trabalha na clínica pediátrica dos meus filhos. Você aceita convênio? Quer saber por quê, Lima? Só tô preocupado com a saúde das crianças. Não tinha que estar preocupado, era com a tua saúde. Ah, isso. Amor, posso colocar meu biquíni? Deve. Fique à vontade. Claro, meu amor. Tchau. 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 Oi, meninas. Caralho. Gente, eu adorei essa casa. Ela é rústica, né? É rústica. O que é, Lima? Então vai, o que é? Bora, bora, Lima. Vocês viram o corpo da namorada do Diguinho, gente? Benza Deus. Ih, sou muito mais o meu, querida. Eu também. Sou muito mais o meu. É. Ah, eu queria. Achei ela simpática. E qual é a tua, Ivanete? Eu não tô te entendendo. Oi, gente. Porque... É verdade. Tá na cara que aquela ali é uma baita de uma piranha. Oi! Vocês estão precisando de alguma ajuda? Bom, eu não tô precisando. Você tá precisando? Tô precisando, não. Ivanete também não, né, Ivanete? Se quiser, não. Não, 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 não. Tá tudo certo. Gente, eu ajudo. Obrigada. Sabe o que é? É que não parece que você tem, assim, muita intimidade com o negócio de cozinha. Tenho. Gente, eu adoro cozinhar. Sério? Eu cresci numa casa com 7 irmãos. Cozinhava pra todo mundo. Nossa. Vocês precisam mesmo provar minha rabada. Nossa, 7 irmãos? E você veio de onde? Juiz de Fora. Ih, mas teu pai não saia de dentro. Jussara, vamos manter o nível? Ai, Renata, posso falar? Pode. Eu te achei assim tão chique. Obrigada. Eu quero chegar na sua idade assim. Na idade. Assim, eu quis dizer que eu te achei linda, sabe? Com tudo em cima. Tudo mentira. Aqui, ó. Toda siliconada. Ô, Jussara, tu me erra. Renata. Todo mundo sabe. Gente, mas o que tem silicone? Eu acho o máximo. Eu também queria colocar. Não, mas peraí. Aí fica difícil da gente acreditar, porque você há de convir que qualquer mulher que coloca silicone, ela reconhece automaticamente o silicone da outra. Verdade. Não é? Aqui é um clube. Agora, isso aí não é de Deus, não, filha. É sim, olha aqui. Gente, deixa eu perguntar um negócio a vocês. Caraca, maluco, cheguei bem na hora da merenda. Tá maluco, Lima? Eu vou te arrebentar. Sai daqui, Lima. É uma perturbação. E ele, bota uma blusa. Ô, Lambada, vamos pra praia. Isso. Gente, aqui, ó. Aqui eu conheço tudo, tá? Quando ela conhece, eu tenho essa porra. Eu sou local aqui. Mas tem certeza que o caminho é esse? Aqui, ó, praia. Tá aqui, tá escrito praia aqui. Eu caminhei por esse aqui mesmo. Fica tranquilo. Vocês estão comigo, vocês estão com Deus. Tá chegando já, peraí. Tá chegando. Vambora, gente, vambora, gente. Será que ele sabe mesmo onde a gente tá indo? Imagina, o Lima não tem erro. Tá tranquilo, gente, é só seguir esse caminho de areia que a gente vai chegar lá tranquilo. Segura aqui.
meu chapéu, segura aqui minhas coisas. Tranquilo, né? Quase chegou. E aí, Limeira? Ligar pra um táxi? Eu tô tranquilo ainda. Que barulho foi esse? Foi nada não, tia. Só uma cobrinha. Opa! Sai de cima de mim, Jussara! Ai, por favor! Para com isso, Renan! Mulambada, presta atenção! As dunas estão logo ali. A praia fica logo depois, é pertinho. Vem comigo, pode vir. Falta só o cabelinho de carrapato. Vem comigo, todo mundo. Pega aqui as coisas, vem comigo. Pega as coisas. Tu dá mais um passo. A turma falou que tá pertinho. Tá pertinho. Por quê, ô pai? Por quê? Eu não aguento mais, ô pai. Dá colinha. Ô, Pitoco. Para de frescura que eu vou plantar a mão no teu comedor de lavagem, tá legal? Você tá escutando? Eu já falei com você que eu não quero esse negócio de violência lá dentro de casa. O garoto não quer colinho? Dá colinho, garoto. Ô, mãe. O que é? No chinelo a gente não. Pega o chinelo na mão. Pega o chinelo. Vem pulando igual saci. Ó, o quê? Tem as coisas aqui pra carregar. Como é que eu vou carregar? Tô carregando ele. Larga ele, pega as coisas. Larga. Vambora, Pitoco. Calma, Renata. Olha a praia! Graças a Deus! Eu falei que tava pertinho, gente. Pelo amor de Deus. Caramba, a gente só vai ter que atravessar essas plantinhas aqui, hein? Plantinha? Isso é plantinha? Isso aí é um monte de cactos. Cactos, Jussara? Cala essa boca. Gente, isso aqui no máximo vai fazer cosquinha na gente. Cosquinha? Isso daí vai fazer dedo do... Ó, Jussara, que é isso? Eu, hein? Vambora, gente, vambora. Vamos atravessar aqui, vambora, vem. Lima, você vai ver o que eu vou te dar de noite. Cuidado aí com o carro! Au! Au! Vamos ver pelo lado positivo, a praia tá deserta, vai ser toda nossa! Vamos lá, passa, vai ali! Praia deserta? É isso mesmo, Lima! Calma, gente, vamos animar. Esse é o coalho. Bronzeador, chapéu, bezerra, bronze, óleo. O que sou na brasa, eu? Linguiça de churrasco. Que sou. Ah, tá na hora, tá na hora. Bote na água, mas é pra ficar na beira. Borrachinho, tá? Borrachinho. Valeu, delícia. Oi. O Alexandre, aquilo ali é uma tenda? É. Os árabes usam muito. Nossa, eu tô me sentindo em Dubai. Ô, Alexandre! Tu para de fazer cocô e me ajuda a gente, pô! Tô de saco cheio desse rocha, fica dando ordem o dia todo. Esse cara é um mala. Deus a Deus, aqui tem sinal. Ah, graças a Deus. Alexandre! Não tava valendo o teu nome. Parado, vai na hora, hein? Eu vou ser diguinho. É muito bom ver você feliz desse jeito, viu? E bota feliz nisso, irmão. Mas eu queria estar mais feliz. Como assim? Eu sinto inveja de vocês. Sinto muita falta da minha família, dos meus filhos. Que isso, Diguinho? Toma aqui, filhão. Aí. Eu entendo você. Né? Eu acho que família é importante também, né? Eu, sinceridade, eu não sei se... Se eu conseguiria viver sem a minha família, sem os meus filhos, principalmente. Vai, brinca com a gente, vem. Não, vai brincar, depois eu brinco com você. Seu chato. Eu não sei se o meu namoro com a Ellen vai durar. Ela é legal, mas só pensa em sexo. Sexo, sexo. Pô, não sou uma máquina. É de manhã, à tarde, à noite. É lingerie nova, é fantasia, é chamar amiga. Amiga? Sempre novidade. Cansa. Vocês sabem o que é isso? Não. Não. Sabe o que é? Você passou o filtro solar nas crianças, Renata? Yes. E não esqueci, menina. Alexandre! Alexandre, cadê o filtro solar? Pega ela pra ela. Renata, olha só.
Eu comprei vários que estavam em promoção aqui, ó. Ah, ótimo. Um homem prevenido vale por 6 aqui. Obrigada, Lima. Tininha, vem cá. Ai, Renata, eu gosto tanto dessa revista. Posso ver? Pode, claro. Você ainda tá trabalhando nela? Eu acho tão fashion. Mas eu sou muito fashion, não é, querida? É você. E classe é uma coisa que eu amo. Caroline! Enzo! Vem comer essa massa que tá esfriando! Enzo, gente, que é Enzo? Quem é Enzo, Valete? Quem é Enzo? É Pitoco! Gente, o nome do Pitoco é Enzo! Que tem? Pode errar, pode ter um filho chamado Enzo. Eu não posso. Pode sim, problema nenhum não. Entendi. Problema nenhum, é que não combina, né, Jussara? Eu, sinceramente, achei que o nome dele pudesse ser Janderson, Wanderson, Cleison, Joilson, qualquer outro. Qual é o problema, Renata? Eu não quis botar nome de pobre no meu filho. E foi escolher justamente Enzo, nome italiano. Pitoco tem cara de qualquer coisa, menos de menino italiano. É verdade. É Enzo sim, meu amor, aceita que dói menos. Enzo Ferrari de Lima. Ainda tem Ferrari no meio? Ai, meu Deus! Quem foi que permitiu isso? E daí? Qual é o problema? Eu gosto de carro, eu gosto de Ferrari. Então é isso aí mesmo. Sem problema nenhum, né? Ô, Ale, vamos tocar uma? Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Eu vou comprar uma bota pra mim desse. Ele vai dar uma botada na barata dela. Ele vai dar uma botada na barata dela. Ele vai dar uma botada na barata dela. Ele vai dar uma botada na barata. Diz aí, Ale, o que vai fazer? Eu vou comprar uma borracha pra mim desse. Ele vai dar uma borrachada na barata dela. Ele vai dar uma borrachada na barata. Borracha, macho? Tanta coisa pra dar pra mulher, vai dar uma borrachada? Logo borracha, que tu é borracha mole, agora confirmou mesmo. Eu quero tocar, vou tomar uma cerveja. Quero tocar mais, não. Ai, mãe, para fada mico, você não tem vergonha, não? Shhh, nós não estamos aqui. Renata, vem tirar foto. Vanete! Ô, Anitta, minha filha, vem tirar foto. Vamos tirar foto. Eu tiro. Tira foto aí. Entra aí. Entra aí, vem, Renato. Entra aí que eu tiro. Você tá doido? Não, você fica ali. Eu não quero sair na foto, não. Eu tô bem inchada. Não, deixa que eu tire. Vai lá, pode chegar. Eu vou, eu vou. Aqui não, né, Renato? Na minha frente. Que, Alexandre! Que foi? Dá licença. Tira a mão daí, Lila. Ela botou a mão no meu peito. Foi sem querer, eu, hein? Bota a mão no peito que meu. Botou. Que meu, hein? Vamos lá, hein? Abacaxi! Vamos, tira! Minha filha, você tem que tirar tua mão e usar essa coisa. Não. É que desfocou aqui, eu vou tirar outra. Peraí. Vamos lá. Olha, o sorriso tá maravilhoso. Está pronto, calma. Vai, Valete, anda. Tira o dedo. Tá gritando meus ouvidos. O problema é seu, vamos dar pau. Vamos parar aí. Aí, toma de boa. Tá muito, tá aqui, ó. Ih, tô segurando aqui, segura pra mim. Anda, Valete. Vai, vai, Valete. Aleluia! Daqui, você leva. Deixa eu ver se ficou boa. Do lado do meu marido? Ficou boa, hein? Que cara é essa, mulher? Não, é que vocês ficaram lindos. Não liga, não! Grave de si mesmo! Lima, a partir de hoje, tu vai ficar dona Zé. Aqui é distanciado lá de frente do portão. Ô, Lima! Lima! O que foi, Jussara? E gritando. Nossa! Que isso, me esperando desse jeito que eu gosto, assim, toda cheirosinha. Quer tomar um banhozinho? Quem vai, né, tomar banhozinho? Esse chuveiro tá dando choque. É sinal que tá funcionando, então. Funcionando igual teu nariz, né, minha irmã? Ô, Jussara, isso tem uma explicação científica pra isso, Jussara. É que é pura eletrônica. Você sabia que esse teu corpinho maravilhoso, assim, é como se fosse um cabo de energia por onde vai passando a corrente elétrica, vai dando choque no corpo, a gente vai... Olha só! Eu não quero fazer telecurso segundo grau, só quero tomar um banho, Lima. Minha bunda tá cheia de areia, merda. Coloca o chinelo. Eu não quero tomar banho de chinelo. Então você vai ligando e vai dando pulinho. Como assim ligar e dar pulinho, Lima? A coisa mais fácil que tem, Jussara. Então vai você dar o pulinho? Aqui é simples, olha só. Você pula e vira o registro. Pula e vira o registro. Pula e vira o registro. Assim, você né? Vai pular. Tira, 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 tira. Que saco.
Ah, Alexandre Salomão. Eu acho que tem sabão na caixa d'água. Aquele mato alto atrás da casa, um viveiro de mosquito. Uhum. Foco de dengue, chikungunya, zika. Olha a tela. O que, que tem? Isso é tela de gente? É toda furada. Você tem que dar um jeito nisso. Poxa, eu tô de saco cheio de você ficar dando ordem o tempo todo. Resolve você. Para de mandar em mim, cara. Credo, coleguinha. Tava só querendo ajudar. O Alexandre, não tô entendendo. Eu entupi essas crianças de protetor solar e parece que elas foram cozinhadas em dendê. É que o sol tava muito forte, amor. E elas passaram o dia todo dentro d'água, normal. Ah, eu sei. Acontece que esse protetor solar aqui diz que não sai na água. Tá lendo sem óculos? E... é, aqui diz coisa pior. Ô, Lima! Você fez a gente usar protetor solar vencido! Como assim, vencido? Eu comprei esse protetor, não tem nem 5 anos. Cinco anos! Qualquer retardado sabe que isso aqui vence em 2. Qual é o seu problema, Renata? O problema é que o responsável do teu marido fez as minhas crianças usarem protetor solar vencido e agora eles estão tão vermelhos que eles brilham até no escuro! Responsável ou não, tá? Tá todo mundo de boa aqui. Ó, eu passei esse protetor em mim, passei nas crianças. Tem alguém queimado aqui? Não. Na Jussara eu passei uns 4 litros. 4 litros tu passou na tua mãe. Eu, é você a burra que não leu, Renata. Eu passei em mim. Eu tô queimada? Alexandre, o que é que eu respondo sem ser presa? Responde nada não, amor. E não tem nada que responder mesmo, sua histérica. Poxa. O filho não é teu, Alexandre? Você que tinha que ter visto a validade do produto. Tinha que botar alguma coisa na minha conta, né, Rocha? Ah, desse jeito fica mole jogar tudo na conta do Oliveira. Não é, Alexandre? É isso aí, Rocha. Ó, eu não sei se vocês percebem, mas às vezes fica até um pouco magoado com isso. Olha, Renato, eu não botei nada na conta. Você teve botando... Alexandre, tô discutindo, é fato, coitado do... Meu amor, fica pianinho, eu tô te falando. Vai comigo, meu amor. Ale, sabe que o Rocha te adora? Sempre comenta comigo, amigão mesmo. O que é isso? É depressão pré-parto? Eu não vou ficar chupando o saco. Ai, meu Deus, contração! Contração! Meu filho, chega chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa, ela pode falar. Vai pegar água quente e toalha. Não discuta, vai! Abre a perna! Abre o alicate! Meu Deus! Por favor, pessoal! Ok, muito obrigado! Ai. Que é? Tenta com isso aqui. Que é isso? É que tem mulher que não tem passe livre. Isso aqui ajuda na... Não vou enviar isso na minha mulher. Rocha! Rocha! Lima! Me dá isso aqui. Vai na fé. Obrigado, irmão. Rocha! Eita, não, aí, abre as pernas. Que abre a perna? Você vai fazer com isso, Rocha? É, ele falou que alongar. Rocha, peraí. Por que alongar nada, Rocha? Olha aqui, foi alarme falso, tá? Alarme falso de novo? Não, agora eu menti. Mentiu por quê? É porque eu preciso limpar sua barra com a lei, Rocha. Eu não tô entendendo. Rocha, você não sabe o que eu descobri. E aí, tá tudo bem? Tá. Tá tudo ótimo. Foi um alarme falso. Ai, graças a Deus. Porque essa casa menos precisa agora é de mais uma criança. Vou até acender uma vela. Primeira vez que eu concordo com Jussara. Bora, Alexandre, vamos. Alexandre. Alex, eu gostaria de te pedir desculpas. Algum problema aí, Lima? Que é isso, Rocha? Eu trabalho na Samepal, tem mais de 20 anos. Eu nunca vi você pedindo desculpa pra ninguém, meu irmão. Tem angu embaixo desse caroço aí. Ai, Lima. Alexandre, eu fui um pouquinho grosseiro aquela hora. Na verdade, quem lê validade de protetor solar, não é mesmo? Tudo bem. O que eu quero dizer é que você é um pai exemplar. Um excelente companheiro de viagem e um exímio profissional.
Inclusive, eu tapei todos os buracos, lembra? Que tinham nas telas ali. E não vai entrar mosquito nenhum hoje. Não vai mesmo, porque eu achei um montão de remédio matar mosquito. Esse negócio que mata mosquito, não vai ter nenhum mesmo. E esse também tá vencido, Lima? Olha, o que, que é isso, irmão? Já vacilei contigo antes? Já te coloquei em alguma furada? Eu não tô dizendo. Bom, o importante é que você sabe quem é o mais competente em tudo, né? Na vida, no casamento e no trabalho. Alexandre, Alê, o que você precisar, pode contar comigo. Rocha, com licença, eu vou tomar um banho. Isso, tome o seu banho e cuidado que tá dando choque à torneira. Eu sei, Rocha. Mas tem um macetezinho, eu vou te ensinar. Ô, paiê, pai, conserta minha pistola. Não, brinca com ela quebrada que eu vou dar uma cochilada. Compadre, comi demais, aí. Tô quase chamando o Raul, mané. Também, aí. Quase explodi. Aí, provou o gordinho? E não, aí. Caí na loura. É. Aí, vem cá. Tu tem vírus da dengue? Não. Sou da febre amarela. E aí, maneiro, aí. Mas eu acho que eu não transmiti. E... vacilou, mané. Meu Deus, eu nunca vi tanto mosquito na minha vida. Nossa, eu emagreci 2 quilos só essa noite de tanto sangue que me levaram. Bom dia. Bom dia. Vai café? Claro. Diguinho, me diz uma coisa. Você dormiu aonde? No trailer. Trailer? Que o amigo da Ellen arranjou. Vocês não viram, não? Tá aí fora. É impressionante como todo mundo ajuda a Ellen. Sempre. Ela conhece o mundo inteiro. É, isso é verdade, amor. Eu conheço gente em qualquer lugar. E vocês dormiram bem? Maravilhosamente bem. Não entrou um mosquitinho. E no de vocês? Faz um odro, assim. Um pouquinho. Juninho! Vivinha! Vem comer. Diguinho, querido, seus filhos não vieram. Ah, é? Putz. É que é a minha primeira viagem sem eles. Ah, eu ainda não me acostumei com isso. Desculpa. Meu Deus, eu morro de dó. Diguinho. Espera. Meu amor, vamos conversar, vamos. Oi, amor. Tudo bem? Que é isso? Que isso? Essa foi a pior viagem que a gente já fez na vida, Alexandre. Amor, me fala uma verdade. Você não contou pra ninguém que eu fui promovido, né? É claro que não. Por quê? Porque o Rocha tá puxando muito meu saco. Ele até parece que sabe que eu fui promovido. Eu não falei nada. E como quem não quer nada, você também não comentou que eu vou ter que demitir um... Misericórdia!
Lima. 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 Levanta, Lima. Eu preciso falar com você. O que foi, Jussara? Anda, Lima. Vamos aproveitar que as crianças não estão aqui. Eu preciso falar com você. Ah, já entendi. Tu quer dar uma chamuscada, né? Quer dar uma chamuscada? Eu preciso falar. Não, não, tem... não, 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 aproveita. Não, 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 Lima, para, Lima. Fala com você. Quer aproveitar. Ele sossega, merda. Caramba. Eu preciso falar com você. Olha só, olha só. Quero dar só uma martelada na testa da Bezerra. A vida quer te dar uma martelada, você não tá percebendo. O que foi? A partir de agora, você vai ter que puxar o saco do Alê e da Renata aqui, ó. Babar ovo, carregar na bandeja aqui, ó. No sapatinho, tratar eles assim, ó. Mas por quê? Mas é demais, mas o que é que tá acontecendo aqui? O Pitão jogou minha boneca na piscina verde. Ah, tia, mas você quer também, ela tá mexendo meu saco. Não foi nada, você ficou de boa de O que houve, minha filha? Peraí. Calma, minha filha. Eu acho que a sua boneca derreteu. Mas não tem problema, minha filha, porque você tem umas 20 a mais dessas, não é? Mas eu gosto daquela, ela é a minha preferida. Filha, você tem mais... O que tá pegando aí, Pitoco? Sei lá, pai. O Pitoco jogou a boneca na minha irmã na piscina verde. Putz, grila. Doutora Renata, calma aí, eu ajudo a senhora. Pera um instantinho. Oi? Jesus amado. O que aconteceu? O que aconteceu? O que houve, gente? A Renata caiu na piscina dela. Meu Deus. Mãe! Renata? Cadê ela? Sumiu. Renata? Ela morreu? Tudo bem, meu amor? Quer toalha agora? Agradece, minha filha. Agradece, não. Dorme. Dorme! Pode ser macumba. Quebra! Quebra tudo que eu quero ver! Ah, criançada, a piscina tá pronta, pode vir! Pode pular aí, pula aí, pula à vontade aí! Aqui pra cá! Opa! E aí? Beleza? A piscina tá pronta principalmente pra você, Alê. Que você é o meu melhor amigo, cara. Você é top de linha. Belo trabalho, Lima. Ficou muito bom. Ficou bom? Olha a linguiça quentinha para o meu amigo Alexandre. Antes da gente ser interrompido, eu tava falando um negócio contigo, Alê. Tu sabe que eu sou especialista desse negócio de limpar a piscina. Diz uma coisa, por que vocês dois aí estão puxando o saco do Alê? Eu? Não, aqui puxando o saco, não. Eu só tô sendo gentil com o camarada, que eu tenho um carinho muito grande por ele. O que é isso aqui? Tem um negócio aqui, Limão. Aqui. Pentelho do Alex. Não, para com isso, gente. Eu conheço o Alexandre mais tempo que você. Peraí. Deixa eu refrescar a memória dos dois. Eu conheço o Alê há muito tempo, nós começamos juntos. Aliás, quem indicou o Alê fui eu. É verdade. Olha, nunca me esqueci disso. Esse cara aqui, ó, é amigo e nunca vou me esquecer. Amigo. Tamo junto, irmão. Tamo junto. Canela fina de graça. Ô, Renata, olha pelo lado bom. Suas picadas sumiram. Verdade. Aquele lodo atômico acabou com qualquer inflamação que eu tinha. Oi, dona Renata. Tá gostando da piscina agora? Tá ótima, Lima.
Agora dá pra parar de me chamar de dona Renata? Tá puxando meu saco por quê? Não, por nada. É porque eu aprecio muito o senhor, seu marido, o Alexandre Salomão, fabuloso Alê, né? E assim, eu aprecio muito a senhora também, dona Renata. Com licença, se precisar de qualquer coisa, é só estalar as orelhas que eu venho correndo, tá bom? Ô, Juzinha. Quê? Eu queria falar um negocinho contigo rapidinho. Chega aqui. Ah, pelo amor de Deus. Chegar aqui. Chegar aqui. Eu não sou bebedora de bala pra chegar aqui. Isso. Ih, quebrou? Saiu. Essa casa é toda assim, né? Não, peraí, mas acho que é só engraçado. Eu sei consertar, eu sei. Ai, abri. Não, não. pode deixar que eu... Não, não faz... Ellen, eu sei consertar. Calma aí, olha só, relaxa que eu tô acostumada a fazer mas sempre mas eu tô... Não, você, eu tô... Ah, não. Meu Deus. Ai, gente, não, eu tô ficando com calor. Vamos achar um jeito de abrir essa porta, gente. Como de dentro? Não sei, tá? E se enfiar isso aqui? Peraí. Banheiro! O papai ficou preso com a tia Ellen no banheiro! O quê? Alexandre, que palhaçada é essa? Um acidente, conta outra! Eu juro! Alexandre, abre essa porta agora! É o que nós estamos tentando fazer nesse exato momento. Sobe daqui, todo mundo! Passa com ela! Olha! Alê, tá tudo bem contigo aí dentro, meu parceiro? Claro que vai estar tudo bem com ele aí dentro, você acha que ele vai estar triste? Se é meu marido, a minha tá mandando os cornos dele. Isso daí é amor, hein? Dá licença, dá licença. Calma, meu amor. Tá tudo bem, tá? Fica tranquila. Agora eu vou lá no trailer, vou pegar uma ferramenta. Ah, coisa chata, tudo chora. Ih! Renata, calma, Renata. Eu tenho certeza que tá tudo tranquilo aí dentro. Né, Ellen? Que silêncio é esse? Onde é que tá enfiada a boca dessa mulher que ela não fala? Ô, gente, ela só fiquem tranquilos que tá tudo bem aqui dentro, tá? Ô, Renata, não pira! Isso, Alexandre, continua falando! Que adianta falar? A gente não sabe onde é que tá a mão dele? Alexandre, bate palma! Continua falando e bate palma pra eu saber onde você enfiou a tua mão! Ô, amor, isso é ridículo já. Bate palma, Alexandre! Canta um pouquinho também, vai! Isso! Agora canta! Gente, peraí, não é melhor a gente ir na cidade, comprar uma fechadura nova? Você tá maluca que eu vou deixar meu marido trancafiado aí dentro com a Playboy de junho? Eu concordo, mas agora, parou de bater palma. Oh, se quiser, eu posso tentar consertar, afinal de contas é meu amigo que tá preso aí dentro, né? Se fosse teu amigo mesmo, Libera, tu deixaria ele trancado lá dentro. Diguinho! Cadê a porra da ferramenta? Ô, gente, olha só. Por que vocês não vão lá fora, chamam um chaveiro que ele chega daqui a uma hora? Relaxa que a gente se segura aqui. Ninguém segura nada! Ninguém segura nada aí dentro! Ninguém! Passa já pra fora, todo mundo! Passa! Há espaço! Agora! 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 Deixa ela aí! Me solta! Deixa! Eu vou te dar! Renata, cuidado! Ai, minha cabeça, Renata! Ô, Rocha, vamos jogar um futebolzinho hoje à tarde. Jura, Libera? Pô, não jogo bola tanto tempo. É, cara, tem um campinho de futebol aqui maneiraço, uma rapaziada bacana. Vamos lá. Bora, só que eu fico no gol e não pode faltar cerveja. Gostosa. Oi? Olha, Libera, sai daqui, seu filho da turma! Rocha, sai peludo! Você, sai da piscina! Vem cá! Vai botar uma roupa! Meus moleque! Rocha, vem cá! Desgraçado! Rocha. Você viu aquilo, Limeira? Eu vi, cara, eu vi. Calma, relaxa, parceiro. Porra! Eu vi, meu irmão. Quando a naftalina vai subir, tu vai ter um piripaco, vai morrer à toa. Respira fundo. Moleque! Ô, Rocha. Pobre peluda. Tu tem que entender que a vida é assim, cara. Assim como? Você não vai segurar tua filha durante muito tempo, parceiro. Tua filha tá virando mulher, você tem que entender isso. Tem razão. Você tem que ter mente aberta. A gente não cria filho pra gente, cria filho pro mundo, Rocha. Tá certo. Aí. O quê? Um dia sua Carolzinha vai crescer também, né? Não, meu bebê não, parceiro. Meu bebê. Um dia tá muito longe aí. Meu bebê não. Tem. Amor, por que você foi inventar de arrombar aquela porta? Ah, eu fiquei com ciúme, ué. Mas ciúme por quê? Tá maluca? Ela é namorada do meu amigo. E os meus amigos estão aí. Eu
Eu sei, mas eu não confio nela. Por quê? Porque ela é bonita? Eu nem acho ela tão bonita assim, Alexandre. Rê, pensa bem. Você é uma mulher bonita. Também é sexy. Pensa, quantas vezes alguém já te julgou pela sua aparência? É verdade. Então, você deve desculpas a Ellen. Eu vou pensar. Tá bem, eu vou me trocar e eu já vou lá. Então tá, olha, sexta-feira tem falta, hein? Ai, não esquece das algemas nem do chicote, tá? Eu quero tudo. Tá. Beijo. Beijo. E aí, pediu desculpa? Não enche o saco! Anete, você não sabe o que eu acabei de ver lá fora. O quê? Por que você escondeu o sapato? Não escondi, não. Escondeu sim que eu vi. Não escondi nada, não. Por que o sapatinho é rosa se o seu bebê é menino? Eu fiz um exame de sangue semana passada e deu menina. Mas e o ultrassom? Ai, enganou todo mundo. Acontece uma vez a cada 10 mil. A gente foi sorteado. Parece que o cordão umbilical tava na frente da pepeca, sabe? Aí o Rocha, do jeito que ele é, já ficou achando que era o peru do filho dele. Mas não é, é menina. E você contou pra ele? Não. Mas por quê? Ah, porque a gente já comprou o enxoval todo em azul. E isso é importante pro Rocha, porque o Alê já tem o menino dele, aí o Lima tem também, até o Diguinho tem. Eu não quero que ele descubra agora, eu só quero que ele descubra, assim, no ano que vem. No caso, depois da manhã, né? Não espalha, por favor. E babou, hein? Acabou a água. Descobriu a América, né, Lima? A bomba estourou faz 2 horas. Ué, por que você não falou? Eu falei com você, mas toda vez que você bebe juízo junto. Eu vou dar um jeito nisso. Vou chamar o Alexandre. Não precisa, Rocha. Chamei o faz tudo aqui do lado. Ué, faz tudo? Ué. Faz tudo. Você. Boa tarde, eu sou a Adonis. Oi. Dá licença. Toda? Por aqui. Por ali. Caralho. Ó a boca, garota. Tarde. Aqui embaixo. Em casa, né? Adonis, que em grego quer dizer homoafetivo. Tenho certeza. Deixa eu ver aqui então, Adonis. Você trocou a bomba, desentupiu o Barbará. Tá, total. Tudo isso? Eu sou o único que faz tudo aqui da região, né? Ah, é. E é carinho pra caramba e gosta de meter a mão nas coisas dos outros, né? Oi, Adonis. Você aceita um cafezinho? Ô, dona Renata. Não aceita, não. Não, obrigado. O papo aqui é reto, Alexandre. Fui eu mesma que fiz. Nunca fiz café lá em casa. É só uma gentileza, Alexandre. E duas gentilezas nascendo aqui na tua testa. Oh. Adonis. Você gosta de cupcake? Cupcake? Eu que confeitei. Você que ajudou? Não. Ah. Não gosto de cupcake. Não? Quem diria, tu tem o maior cara que gosta de um cupcake. Peraí, fez isso pra ele? Ih, Rocha, que isso? Eu fiz porque é pra mim.
Porque eu tô grávida, né? Eu tenho desejo. Eu também. Que eu também, minha filha. Ô, Rocha, eu fiz por gentileza, tá? Eu tô sendo gentil. Gentileza gera gentileza. É? Minha filha, você não tem dever de casa pra fazer, não? Pai, eu tô de férias. Réveillon. Bom. Cruza o cheque, Alexandre. Isso. Três vezes, só pra dificultar. Bota nominal também, pra acabar com ele. Pronto. Pode vazar. Você sabe onde é que fica a porta, né? Vaza, seu mal acabado. Peraí, Adolfo, peraí. Você aceita um pedacinho de bolo? Não. Ele já tá de saída. É. É, não. Na verdade, eu já tô saindo. Já tá saindo. Ô, Jussara. Esse bolo aí é aquele que eu comprei na padaria pra mim? É, o que que tem? Lima, você nunca foi pão duro, você nunca foi quem guia mão de vaca. O rapaz trabalhou, o rapaz deve estar com fome. Claro. Eu, hein, Lima? Adonis, você quer comer uma coisinha? Eu comeria. Não, não comeria, não. Comeria, não. Não comeria, não. Agora... Tu passou perfume, Jussara? Passei, Lima. O que que tem? Perfume é bom que refresca, né, velho? Refresca. Todo mundo tá de olho, hein? Tá chato você. Você tá chato, Lima. Tá nascendo aí também. Eu acho que eu vou indo então, gente. Isso, vai com o dedo. Tchau, tchau. Mas, gente, você precisa fazer aqui em casa. Vocês são não, muito caros. Se precisar de a gente dar o telefone, mas se precisar trocar uma lâmpada. Outra coisa, se joga no outro time, eu tenho certeza. Não tem nenhum homem aqui pra ajudar a trocar uma lâmpada. Vai conversar, tá, José? Vai conversar. 3 quilos de café pra você fazer pra mim. Vai malhar, Lisca. Vai pegar o ferro. Cara, é um homem afetivo, tenho certeza. Tem um jeitinho meio. Né? Sério? Vocês estão preocupados à toa. Belisca ladrilho. O viadômetro apitou. Naquela tarde, minha mãe fez amizade com todo mundo. Tanto que à noite, a gente saiu e fomos ao cinema. Isso, Marcela! Vai! Se entope de doce, se enterra nessa pipoca. Depois tu fica com prisão de ventre, aí quem tem que aguentar teu mau humor sou eu. Como a gente sempre faz quando viajamos pra praia, vamos ver uma comédia brasileira. A gente sempre assiste uma comédia brasileira. Avó, vai parar de falar minha prisão de ventre público. Eu sou tua avó, eu falo das metas da minha neta quando eu quiser, a hora que eu quiser e do jeito que eu quiser. E cala a boca senão eu te meto a mão. Ô Alexandre, por que que comédia nacional tem que ser tão apelativa? Relaxa, Renata. É só pra rir, todo mundo se identifica. Bom, eu não me identifico em nada. Me deixa fora dessa. Ai, mãe, me deixa ser odada. Olha, se você me responder de novo, Jack, eu arranco esse teu mega ré. Olha que mãe, pelo amor de Deus. Dá na minha cara, mas não mexe no... Marcelo, você me trouxe pra ver filme nacional? Desde quando o filme nacional presta? Comédia nacional só tem putaria e palavrão, isso sim. E depois as pessoas não falam assim na vida real. Cinema nacional é tudo putaria e palavrão. E as pessoas não falam assim na vida real. Não é verdade, gente? Ô, Alexandre, o que que foi isso, hein? É uma boa sacada, vai. É boa cagar no dragão. Quando te vê, assim, tá saindo com gato nos dedos. No dia seguinte, já era ano novo. Todo mundo foi ao mercadinho comprar a oferenda. Minha mãe dizia que isso era coisa de macumbeira. Vai, pergatinha. Oi, mãe. Não chama o garoto assim, não gosta. O clima estava bom, mas eu acho que era só impressão. A fofoca comia solta. Não tô acreditando nisso, Renata. Não, eu só tô falando o que eu vi, Alexandre. Essa vagaba marcou o encontro lá no trailer com direito a chicote e algema. Ah, não, não. O Diguinho não merece isso, não. Tô te falando. Ela é Renata, uma tremenda língua de bife. Deve ser tudo inversão dela. Ela só me contou, Rocha, porque ela sabe que eu sei guardar segredo. E eu sei que ela também sabe. A Vanete vai ter menina. Vai, o lesado do marido não sabe de nada. Ainda mais ele, que é todo metidão a saber das coisas. Quando ele saber, eu acho que ele vai morrer. Aquilo ali é incompetente, não serve nem pra fazer um filho homem. Se tiver que chorar alguém, que chore lá na casa dele, não é lá em casa, não. Então, o que tem que ficar é tu. Então, antes tu do que ele. É,
nem desconfia que eu já sei da promoção do Alê. Ele nem desconfia que eu já sei da promoção do Alê. Ele sabe. Como? Jussara deixou escapar. Ela não me confirmou, mas o Lima também tá puxando o saco do Alê que eu vi. Ele sabe. Merda. Esse vestido ia ficar lindo na Vivinha. Vai falar de novo dos seus filhos? Desculpe. Tudo bem. Eu amo criança. Você vê, eu fico vendo nós aqui adultos fofocando, fazendo intriga, inventando as coisas. Aí eu sinto que não tem sentido. Mas quando eu olho para as crianças, eu sinto paz no futuro do mundo. Eu sou capaz de partir sua cara em duas. Pra quê? Pra ficar igual sua cara de bunda? E eu sou capaz de bater em vocês dois juntos. Se você encostar um dedo no meu irmão, eu juro que eu te mato. E eu enterro. Depois, macumbeira foi ela. Bora, criançada. Ele é registrado. Vai, Fabi. Vai logo. Entra aí, cuidado. Pode passar. Vem, Lima. Vem, Lima. Peraí. Vitor, entra no carro. Olha lá o bofe dela, Alexandre. Tem certeza? Mas é uma vagaba. Não fala assim da Ellen. Eu vou lá. Renata, volta aqui, Renata. Renata! Oi, Diguinho. Onde é que você tá indo? Búzios. Ah, Búzios? Búzios fica a 2 horas daqui. A Ellen me pediu pra dar um pulinho lá em Búzios pra pegar um colar de Búzios de Búzios pra ela usar hoje à noite. Coisa de mulher. Não. Não, Diguinho. Acorda! A Ellen tá mentindo pra você. Renata, o que você tá fazendo? Mimira e merra, Alexandre. Ô, Anitta, leva as crianças pra dentro. Vai com a Anitta. O que está acontecendo aqui, gente? Diguinho, a Ellen está te traindo. Ai. Não faz isso, Renata. Mas... Renata, ó, tô te avisando, hein? Quem se mete com o chifre dos outros sempre sai furado. Eu posso provar, Lima. Eu não acho justo que ela faça isso com ele. Diguinho, a Ellen está querendo te mandar pra Búzios, porque essa vagaba está querendo ficar com o amante dela dentro do trailer. Nesse exato momento. Agora, inclusive. Olha só. Não, não pode falar. Sai daqui, seu merda! Vai aprender a respeitar a mulher dos outros, seu merda! Para, Diguinho! Não é nada disso que você tá pensando. Se acalma que eu vou te explicar tudo, meu amor. Ele é gay. Essa é velha. Ué, gente? O meu primo, Roberto. Ele é cake designer. Cake design? É inglês, você não vai entender. E por coincidência, ele tá passando o feriado aqui também. Aqui. Olha só o bolo que ele fez. Olha, Renata, suas algemas aí, o chicote de chocolate. E eu pedi pro Roberto fazer esse bolo pro Diguinho, porque é aniversário dele amanhã. Caraca, é verdade, eu tinha me esquecido. Jura? Como é que a pessoa esquece o próprio aniversário? É. Eu não tô numa fase legal, ok? Ai, vai chorar. Vocês acham que eu tava tendo caso com o Roberto? Bem, assim, quer dizer, a gente não tava achando nada, não. Quem tava achando era a Renata que tava achando isso. E o quê? A gente só tava surfando nessa onda. É, isso é. Quer dizer, então, que vocês vão me deixar sozinha nessa? Já deixamos há muito tempo, meu amor, porque nós não temos nada a ver com isso. Eu não tô falando contigo, Jussara. Não tô falando nem com o senhor. Ellen, querida, eu vou embora, tá? Tá. Se precisar de mim... Tô lá no Adonis. Tchau, Roberto. Saudades dele. Nossa. Eu sabia! Ô, Rocha, cala a boca, Rocha. Renata. Fica na tua. Desculpa, amor. Ô, Diguinho, peraí. Mas eu sabia. Vem cá, Diguinho. Diguinho, eu vou ser bem sincera com você. Ninguém no mundo entende o que eu tô fazendo contigo. Nem eu entendo. Mas sabe por quê que eu tô com você? Porque você foi o único pai que entrou lá na clínica que... não olhou pros meus peitos. Sabe? Você sempre me olhou nos olhos.
por isso que eu gosto tanto de você. Você me perdoa? Claro. Tem um bolo ali te esperando. E uma lingerie nova também. Depois do que aconteceu com o Diguinho, o clima para o ano novo ficou infernal. Mas ninguém podia prever o que ia acontecer depois da terrível partida de buraco. O que ninguém ali sabia é que minha mãe não sabia perder. E ela já estava perdendo feio. Aquela noite foi a profecia do nosso fim de ano. Ô, Jussara, não é possível que você não tenha nenhum jogo aí na tua mão. Não tenho, Renata, não tenho. Você não tem nenhum ás de ouros? Porque se você tiver, a gente faz uma canastra de ás a ás. Ô, Renata, você não pode cantar o jogo assim, não. Acontece que ela é burra. Ela aprendeu a jogar hoje. Renata, por favor. Burra é você, teu marido, teus filhos, tua mãe, todo mundo. Eu sei jogar muito bem. Gente... Bom, a gente tá perdendo feio, estamos tomando uma surra, tá? Se perdeu aqui, acabou. Sua vez, Renata. Bateu. Vou pegar o morto, presta atenção, Jussara. Estou pegando o morto. Sei muito bem quem é isso, sua casada com o Lima. Opa, eu ouvi isso, hein, Jussara. Então aproveita que eu ouvi, vai ali no forno, vê se o peru tá pronto. Vou ver qual é o peru. Sem piadinha, Lima, sem piadinha. De 100 pontos, porque de zero a gente não perde. Não se bate quando o parceiro pega o morto, o planeta Terra. Sabe disso? Não se bate quando o parceiro pega a porra do morto. Eu tinha um ás de ouros. Mas você não me disse nada, Renata. Eu não podia falar. E você só tinha que não bater. E sabe por quê? Porque não se bate quando o parceiro pega a porra do morto! Só faltava você ter me descartado, Coringa! Calma, Renata, eu não descartei, mas deixei cair na cadeira. Porque ela já esfaqueou o cunhado por causa disso. Ah, por isso? Meu Deus, mas por que, Renata? Porque ele sujou uma canastra real. Mas isso era segredo, né, Alexandre? Mais um, né, Renata? Quem não tem segredo aqui, Vanete? Vanete, vem. Você também, vamos.
Sara, sim. Tá machucada? Você vai ver quando... Você vai ver que eu vou pegar essa faca, eu vou esfregar a cara dela nesse chão. Vou botar na sua cara. Eu que vou te arrebentar, sua puta! Eu não sei, vó, eu não sei o que é que... A noite do Ano Novo parecia mais um velório, mas ninguém imaginava o que ia acontecer. Que cara é essa, Alexandre? E que cara você queria que eu tivesse? Olha só o clima desse Ano Novo. Olha o desastre que está sendo essa viagem. E você não colabora. Agora eu sou a culpada de tudo! É, você é a culpada, sim, porque você passou a viagem inteira de mau humor. Eu tenho os meus motivos. Ah, quais são seus motivos? Ah, porque você não foi abusos com a sua irmã. Ah, deixa de frescura, Renata. Eu fui mandada embora da revista, Alexandre. Por quê? Ah, por quê? Por causa da merda da crise desse país que não acaba nunca. Eu tô desempregada, Alexandre. E, sinceramente, eu não sei se o seu aumento ou se a sua promoção vão segurar a onda das contas no ano que vem. Você não falou isso antes? Por quê? Eu não queria estragar com... seu Ano Novo, com das crianças. Eu só queria vir pra cá, vir pra praia. Me divertir um pouco, ser feliz. Só isso, mas... nada dá certo pra mim. Nada. Vou resolver isso agora. Vem comigo. Ih, olha só, a bombinha. Eu já falei que eu não quero você na sua escola. Vai brincar, vai brincar. Você e sua irmã, vai. Calma, calma, Jussara, calma. Tô calma, tô calma. Gente, queria a atenção de vocês aqui, por favor. Eu quero começar o ano que vem com o pé direito, de coração tranquilo. Por isso que eu tô aqui me abrindo com vocês. Sem jogos, sem segredos. E seria legal se todo mundo fizesse a mesma coisa. Vamos ser francos. Vamos ser melhores. Bom, eu... eu fui promovido na Samepal e vou ter que demitir um de vocês. Olha, eu... confesso que eu nunca desconfiei disso. Lima, para de show. Eu sei que todo mundo aqui já sabe. Tô querendo acabar com essa farsa. E eu prometo que no ano que vem eu serei o melhor dos chefes. E o mais justo possível. Quem é o próximo? Eu. Bonete? Rocha, eu vou ter outra menina. Oh, peraí, você... É, eu soube semana passada e eu não quis te contar. Mas por que, Vanessa? Porque eu acho você machista, repressor e babaca. Tanto comigo quanto com a nossa filha. É, eu concordo. Pronto, falei, Tolé. Obrigada, Lia. Babaca? É. Babaca. Ok. Já que esse é o momento, eu queria pedir desculpas para vocês duas. Eu sei que eu sou essas coisas aí que você falou e muito mais. E eu prometo que no ano que vem eu vou mudar. Mudar para melhor. Peço que essa menina que vier aí seja tão maravilhosa quanto vocês duas. Gente. É. Então, Lima, eu te acho uma mula. Obrigado. Obrigado, né? Mas eu não imagino vivendo com outro homem que não seja você. Eu juro que eu vou tentar te tratar melhor do que eu já te trato. Você já me trata bem. Não, não te trato bem não, Anta. É, não, é... amor. Mas eu vou tentar melhorar. Eu também prometo que vou me comportar e fazer de tudo pra vacilar menos. Vou fingir que acredito.
Ellen, você é muito linda. Por dentro, por fora. E eu prometo que eu vou falar menos do meu antigo relacionamento e vou valorizar mais o nosso. Ai, promete também que vai chorar menos. É verdade. Ih, chora beça. Tudo chora, né? E você, Renata? Bom, eu... Em primeiro lugar, eu gostaria de pedir desculpas pra todo mundo. E dizer que eu vou tentar ser mais calma, mais tolerante e tentar ser um ser humano melhor. Ah, eu também... Eu vou largar, finalmente, essa porcaria desse cigarro eletrônico. Ah, é bom. Enfim, hein? Boa. Mas pra isso, eu vou ter que fumar o meu último cigarrinho de verdade. Ah, não. É assim, né? Ah, você não precisa disso, Renata. Ah, eu preciso, meu amor. E como? Ela não aguenta. Aí não! Corre para fora! Renata, pega as crianças, Renata! E pra mim, aquela noite será pra sempre a noite do soldado Ryan. E foi isso que eu me lembro que aconteceu nas minhas férias. Bom dia, senhor Alexandre. Sim? O professor está chamando o senhor na sala dela. Algum problema? Não sei lhe dizer. Quer me acompanhar? Tá. Com licença. Chamaram? O que foi? Quem você demitiu? O quê? Seu filho já contou toda a história pra gente. É, só melhorei um pouquinho. A gente quer saber. A gente precisa saber. Não é, turma? É! Bom, então... Eu conto. Bem, eu percebi que a gente sempre tem uma escolha. Doutor Alberto, Alexandre, o novo gerente. Alexandre. Qual é a proposta? Bom, a minha proposta... Eu meio que já facilitei tudo, Alberto. Tem até alguns nomes. A ideia é cortar uma pessoa de cada departamento. Ou não. Eu não quero demitir ninguém. Alexandre, um gerente não pode ser tão covarde a ponto de não conseguir demitir um funcionário. Eu não saio daqui sem pelo menos um nome.
Então eu me demito. Possível. Não aceito. Doutor Alberto, em 82 a Samepal sofreu uma crise igual e o senhor não demitiu ninguém. Mas o Brasil estava em crise. O Brasil está em outras, esse país vive em crise. Demitir o funcionário é sempre a solução mais fácil, o senhor sabe disso. Me dá uma chance de recuperar esse departamento. Um ano. Senão eu nem tiro as coisas de dentro dessa caixa. Você tem 6 meses. 6 meses. Acho que não foi muito justo na minha redação. Eu só contei o que deu de errado porque é mais divertido. Mas muita coisa deu certo depois daquela viagem. Todo mundo voltou um pouco melhor. Minha mãe abriu sua própria revista com a ajuda da Vanette. A Ellen ajudou também e nem cobrou pela capa. Até o Diguinho estava melhor. Mas quem estava feliz mesmo era o meu pai. Eu estava muito orgulhoso dele. No final, tudo acaba bem. Ou quase. Meus amores, amigos, crianças, eu gostaria de fazer um brinde a uma pessoa que provou ser mais que um simples colega de trabalho, mas um grande e verdadeiro amigo. Ao nosso novo patrão, Alexandre Salomão! Gente, por favor, olha só, aproveitando o incesto, eu queria perguntar onde é que nós vamos passar nossas próximas férias? Porque eu recebi num grupo de WhatsApp o endereço de um resort sensacional. Posso marcar? Estourou! Oi? A bolsa, gente, estourou! Ai, Valete, quem mais cai dessa, não? Pai, agora estourou mesmo. Estourou? Estourou! Eu preciso de assistente com a gente! Calma, Valete! Calma, porque hoje arranca essa criança aí de dentro! Farofa que nem feijoada, tem que ser completa. Meu Deus, alguém viu o Lima por aí? Lima! Quero dar um seguro aqui. Na verdade, eu tô trabalhando. Eu não tô bebendo agora. Eu parei de beber. Deixa eu te dar um papo bem rapidinho. Já tá falando comigo? Eu não quero se meter na tua vida. Sabe que cada um sabe de si. Assim, cada cachorro que lamba o seu próprio maçarico. Peraí. Eu já disse que não pega esse negócio. Não, não tô legal. Ai, que maravilha. Eu tô doida por um cafezinho. Tu tem que chegar junto na Renata ali, meu irmão. Tem que entortar a porta da gaiola dela direito. Eu devo ter feito um abadá do manto sagrado pra merecer um troço desse. É que tá reclamando, Renata. Não tem gama, tem churrasqueira. Jura, Jussara? Juro. E como é que eu vou fazer um cafezinho numa churrasqueira? Mal passado, bem passado ao ponto? Entorta a porta da gaiola dela e depois arrebenta a veia horta. Você parece que toma amaciante e tá batendo fofo. O pior é que é natural mesmo. Eu disse. Ai, posso? Pode, vem. Eu só aperto. Sim, aperta mesmo. Sim, gente, pior que é. É, viu? Ah, legal. Eu tô procurando o Lima. Você viu o Lima? Lima! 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 Você viu o Lima? Na hora que tu vai jogar o futebol, tu tem que beijar o gramado antes. Sabe quando tu vai levar o carro pra oficina? Tem que começar lavando por baixo. Oh, meu Deus do céu! Cadê o Lima? Lima! Tem piscina, quadra de futebol de salão, churrasqueira, pista de carrinho de rolimã. Tem pônei pras crianças brincar, tem toboágua. Não. Nanani, não. No, nine. Fu! Que é isso? Não ensinei. A melhor coisa que tem pra limpar a grelha é pão duro. Como é que funciona mesmo? A cabeça do Lima não serve só pra enfeitar os homens. Ah, e se faltar pão duro é só usar a cara do Rocha. Ou da senhora sua mãe? Que lavou, tá novo. Que nem a sua mãe.
Gente, me ajuda! Não! O importante é manter a calma! Minha filha, vai pegar a espátula! Peraí, Rocha! Alexandre, toalhas! Rocha, não é nada aqui! Respira fundo, meu! Rocha, fica quieto, Rocha! Não tem ninguém nascendo aqui! Tô sendo engolida por esse sofá! Oh! Eu tô trabalhando! Gente, para de me... Oh! Peraí, gente, tá confuso isso, hein? E aí, menina? Estão inspecionando aí a Disneylândia de vocês, é? Tá se falando de Disneylândia dos infernos, né, Lima? Que acabou, gastei pra trocar o bujão. Trocar bujão? Jamais na vida. Eu vou trocar o meu bujãozinho preferido por qualquer outra coisa na vida. Dá um beijo. Próxima vez que você me chamar de bujão, eu vou arrancar sua mangueira. Vai quebrar o bico do periquito. É o que que é? Nunca pegaram. Eu, hein? Ah, meu Deus do céu. Lima!